Salve, salve, galerinha! Olá, piscando lá! Tá vindo nosso amigo Lucas e o Cearazinho no Jambus. Vai um abraço para meu amigo aí, ó, Matheus Duarte aí, ó, em Juazeiro do Norte aí no Ceará. Olá! FRN Transporte chegando aqui, vai parar aqui pra gente. Aí, Samuquinha, aí, Matheus, tá chegando os meninos. Top demais, é aviões e ônibus, hein? Top, olha lá. Piscão. Top, Samuquinha. Aí, ó, vai parar aqui pra gente. Show. Aí, ó, vai parar aí, ó. É o Lucas e o Cearazinho na área, Samuquinha. Aí, ó. VRN Transporte é o que liga São Joaquim da Barra. Vai lá, Samuquinha. Corre lá, recebe os meninos. Olha o Samuquinha, vai correndo. Aí, ó. Top, tá aqui, ó. Olha lá os meninos. Opa. Os meninos chegaram aqui. Aí, Matheus, chegaram aqui os meninos. Aí, show, valeu, manda um salve aí, ó. Juazeiro do Norte é o que liga. Top, ó, os meninos aqui, ó. Piscou. Top, valeu. Top demais, VRR Transporte. É o que liga. Bateu certo, Samuquinha. VRN Transporte é o que liga São Joaquim da Barra. Tá aí, os meninos parou aqui, presenteou o Samuel. Aí o nosso amigo Matheus Duarte aí mandou pro Samuel aqui um presentinho. Top demais. Aviões e ônibus é o que liga. Tamo junto. Vou embora, Samuquinha. Salve, salve, galera do canal Aviões e Ônibus. Tá vindo ali nossos amigos, ó. É o SN Turismo. No comando da nave é o TT, o Totó e o Galo Carijó no comando da nave aí, ó. SN Turismo é o que liga Aviões e Ônibus aqui em São Joaquim da Barra. Valeu, tá chegando, Samuquinha, olha lá eles. Chegando aí o 1550, é o LD, top demais SN Turismo. O G6. Olha o G6, Samuquinha, tá vindo nossos amigos. Olha lá, Samuquinha, tá bonita a imagem. No comando aí é o TT. Piscou, Samuquinha. Top, hein? Piscou. Olha o bichão aí, ó. Olha lá, piscou, show, tá bonito. Olha lá, tô chegando, vai encostar aqui os meninos, ó. Aí, Samuquinha. SN Turismo aí, Samuquinha. Olha lá, Samuquinha. Olha o Samuquinha de encontro aí, ó. Show. SN Turismo é o que liga. Top, hein. Olha lá o Samuel cumprimentando, show, hein? Top demais, hein? Olha a equipe SN Turismo, top demais! Valeu, os meninos! Olha lá, Samuquinha! A USN aí, ó, top, piscou! Show! Aí, ó! Valeu, os meninos da SN! Valeu, obrigado! TT, Totó e o Galo Carijó no comando! Olha lá, foi embora! Show! SN Turismo é o que liga em São Joaquim da Barra! Valeu! Olha lá, Samuquinha, foi embora. SN Turismo.
top demais, aviões e ônibus. Valeu! Olha quem tá vindo ali, nosso amigo Davi, os Toda Turismo chegando, vai parar aqui pra gente. Top demais, hein? Olha lá só, piscou lá já, hein? Top chegando aí, hein? Davi, Lustosa Turismo. E o nosso amigo Marcelo no comando da nave aí, ó. Olha lá, piscou, sabe o quê? Aí, ó, o Buscazão, ó, top, hein? Tá. Samuelzinho comendo, tá dando nem conta. Olha lá, Samuel. Tá. Aí, vai parar aqui, ó. Tá. Olha eles aí chegando. Top, hein? Top, hein? Aí, ó, Lustosa Turismo, Samuel, mais uma vez. Valeu, boa viagem. Qualificado lá, lá da vila. Da hora demais, Lustosa. Ângela aí dentro do carro. Bateu seta lá, Samuquinha. Olha lá, bateu seta. Sempre quando eles passam aqui é alegria total. Lustosa Turismo, nosso amigo Davi e a Ângela e o nosso motorista Marcelo também. Valeu, tamo junto. Boa viagem para vocês. Um abraço para a Bárbara Lacerda e a esposa do nosso amigo Davi. Valeu, tamo junto. Salve, salve, galerinha. A USN chegando aí, ó. A USN. Não vai descer lá, não vai descer lá. Ela vai descer. Vamos ver. Olha lá, sabe o que? Foi embora. Caramba, hein? Olha o SN ali, ó. No comando ali da nave, ó. Alon Delon. João Marcelo. E o... SN Turismo e Azul Turismo é o que liga. Top aí, ó. Azul Turismo e SN Turismo, Samuquinha. Parou aqui pra nós, ó. Valeu, João Marcelo aí, ó. Gente boa. Top demais, ó. Azul Turismo, SN Turismo é o que liga. 7770 é a frota. Olha lá, Samuquinha. Foi embora. Alon Delon, José Sidney e João Marcelo no comando da máquina aí, ó. Azul Turismo e SN Turismo é o que liga. Olha que tá chegando aí o New G7, é o Princesa do Norte. Mas meu amigo Davi Bulls. Meu amigo Davi Bulls Brasília aí, ó. Filma aí em Brasília aí. Esse vídeo é pra você, garoto. Tá vindo aí o Princesa, ó. New G7. Top, Samuquinha, hein? Olha ele aí, ó. Vamos ver. É o New G7 ou é o ali dele? New G7. Top, é o Princesa do Norte aí, sabe o que? Piscou, Samuel! Ó, buzinou! Bateu seta! Bateu lá! Valeu, os motoristas da Princesa do Norte aí, ó. Olha lá, Samuel, bateu seta pra gente. Vai para o Davi Bus Brasília aí. Filmado no Distrito Federal. Aviões de ônibus. Olha, tá vindo esse buscar aí. Isso aqui eu acho que é inédito no canal, hein? Trans Brasilzão chegando. Ó, piscou! Piscou! Top, hein? Trans Brasil! Show! Ele até passou uma rua! Olha lá, bonitão, hein? Isso é inédito no canal, hein? Porque ele tem a faixinha cinza! Top, hein? Foi embora! Piscou pra gente! Olha o Catedralzão chegando! Esse aqui vai para o meu amigo! É o Heron! Aí, Heron, vai pra você, ó, categoria D ônibus. Vai para os seus filhinhos aí também, ó.
Olha, top, hein? É o catedralzão chegando aqui em São Joaquim da Barra. Tchau, catedral! Olha lá! Tchau, catedral! Tchau, catedral! Olha lá, o catedral! Tchau, catedral! Olha lá! Top, hein? Catedralzão! Show! Vai para o meu amigo Heron do canal no YouTube, categoria de ônibus. Valeu! Aviões e ônibus é o que liga aqui na Anhanguera SP330. Olha o princesão chegando, ó! Top, hein? Piscou! Valeu! Nossa, isso é top, hein? Passou o princesão aqui, o G7. Vai para o meu amigo aí, ó, LC Barbearia, do nosso amigo Raimundo aqui de São Joaquim da Barra. Aí, Raimundo, vai para você se expressa aí, ó. Aviões e ônibus é o que liga aqui em São Joaquim da Barra. Valeu! Fala, galerinha! Olá, Samuquinha, ó, olha o tanque de ônibus novo ali, ó. 3! Vamos ver de quem que é. Top, hein? É, isso já tá emplacado. Vamos ver de quem que é. 3 ônibus bonitos, hein? Olha aí a filona deles. Aí, ó. Top, hein? Piscou. A última aí, ó. Show, piscou. Da hora, hein? Ônibus em comboio, é aviões e ônibus. Valeu! Olha o São Bento vindo, vai para o meu amigo Marco Urmes aí de... Para o meu amigo aí de Ribeirão Preto. Aí, ó. Marco Urmes de Jardinópolis, motorista de ônibus aí, ó. Top, é o 3S, Samuel. Show! Aí o 1200, lá vai, Samuel. Top, hein? Vai embora! Vai embora, São Bentão aí, ó. Pintura nova. Vai para o meu amigo Marco Urmes aí de Jardinópolis, motorista aí, ó. Valeu! Foi embora, São Bento. Dá um like aí, Samuquinha. São Bento foi embora. Valeu! Olha o princesa aí, Samuquinha! Piscou, Samuel! Top, hein? Olha lá! Vai para o meu amigo Groselha aí, ó! De Jardinópolis, motorista de ônibus aí também, ó! Aí, Groselha, vai para você, meu amigo! Jardinópolis aí, ó! Pé de Ribeirão Preto aí, é o que liga! Valeu! Aviões e ônibus é o que liga aí! Fala, galerinha do canal Aviões e Ônibus, beleza? Ó, tá vindo o último bonitão, isso é inédito aqui no canal, hein? Isso vai pro meu amigo Igor Rodoviário aí, ó, que filma aí em São Paulo aí, ó. Top esse último New G7, ó. Chegando aí, Samuquinha. A última aí, ó. Top, hein? Ó, combinou, Samuel. Show! O nosso amigo Igor Rodoviário aí. É o que liga aí, ó. Aviões e ônibus. Vou embora, Samuquinha. Olha, Samuel, é o buscazão, ó. Acho que vai parar aí, hein? Top! Olha aí, Samuquinha. É o GV, o GV. Vai parar aí, parece, hein? Top, hein? Você, Viagem e Turismo, buzinou! Top demais, hein? Você, Viagem e Turismo! Para o meu amigo Samuca na estrada aí.
em Minas Gerais aí, canal aí Samuca na Estrada. Valeu, galerinha! GVzão 1150, top demais, hein? Salve, salve, galerinha! Tá vindo um carrão top, hein? Vamos ver quem que é aí, Samuquinha. Aí, Real Zeca, Samuquinha. Top, hein? O LDzão inédito, hein? A gente já filmou ele. Show! Olha o Real Zeca aí chegando aí. Vai para o do NH Turismo Total. Real Zeca. Passou o LD. Olha lá, Samuquinha. Real Zeca sentindo Brasília aí, ó. Top demais. Aí, Davi, tá indo pra ir pra Brasília, hein? Real Zeca aí, ó. Top demais. Ah, foi. Olha, tá vindo ali um carro top, hein? É o Santos Tour. Olha, é o Santos Tour mesmo, Samuquinha. Vai para o meu amigo Fernandes. Top, olha ele chegando aí, ó. Trans Brasil, Santos Tour. Tchau. Escolha, Samuquinha. Top, hein? Valeu! Aí, olha aí, Samuquinha! Santos Tour! Aí, Fernandes, passou ali, ó! Tá vindo lá, valeu! Santos Turismo é o que liga aí, ó! Top demais! Top, hein! Ó, Princesa, buzinou! Princesa passou aqui, ó. Vai para o canal. Vai para o canal Família Bully Canal. É do meu cunhado aí. Alô, Eliane. Vai para você também aí, ó. E vai para a Yandra também. E o Paulo e o Ezequiel, meu cunhado. Bully Canal é o canal que liga aí, ó. Para quem gosta de cachorro grandão aí, ó. Pitbull. É lá no canal. Tá vindo ali, ó, o Expresso. Tá atrás dos caminhão. Olha o Net lá atrás, Samuquinha. Olha lá o Net, tá vindo. Vamos ver se nós pega aqui o Expresso. Tá, Expresso, ultrapassa, não tem jeito. Tem um caminhão, buzinou. Olha o Expresso aqui, ó. Vai para o meu amigo Autobus Truque. Autobus Truque. Filmou ainda. Vou filmar o Net, olha o Net. Top! Ó, esse vídeo aqui, ó, vai para o meu amigo Rapacoco e o Henrique no comando aí, ó, Net Turismo 2748 chegando. Aí eles aí, ó. Ó o Rapacoco no comando da nave aí, Samuquinha. Top, hein? Aí, Samuquinha, piscou! Ó o Net! Piscou! Valeu! Ó o Rapacoco, o Henrique! Olha lá, Samuel, foi embora, bateu seta! Valeu, Net Turismo, é o que liga aí, ó. São Paulo, Piauí. Net Turismo. Aviões e ônibus. Foi embora, Samuquinha. Olha o Realzão Expresso chegando aí, Samuquinha. Esse vídeo aqui eu ofereço para o meu amigo aqui, ó, Luciano. Lá de São Bernardo aí no Maranhão, ó. Tá aqui comigo aqui. Vai já, já pegar um ônibus sentido Maranhão. Olha lá, Real Expresso aí, ó. Pro meu amigo Luciano aí, ó. Top New G7 é o DD, Samuquinha. Top! Aí, Samuquinha. New G7 DD é o que liga aí, ó. É o 1904. Show de bola. Foi embora. Aviões e ônibus é o que liga aqui em São Joaquim da... Salve, salve, galerinha. Tá vindo o G6 ali, ó. Bonitão, bichão. Inédito aqui no canal, hein? É um DD? Vai para o meu amigo Autobus Truque. Vai para você, meu amigo. O canal aí no YouTube também, ó. Autobus Truque. Esse é inédito, Samuquinha. É o Paradiso 1550 aqui, ó. Olha, bonitão, hein? Show!
é o que liga aqui, ó. Esse é inédito aqui do canal, primeira vez. Isso, vamos um alô para o Kleber Santana que filma aí no Graio, Ribeirão Preto. Alô, Kleber Santana. Para você, garoto. Olha isso. Ó, tá vindo um ônibus top ali, hein? É um G7. Não tá dando pra ver ainda o nome do Samuquinha. O caminhão tá atrás dele. Ó, Samuel, ó, Damantina. Eu vou focar aqui no LD que tá vindo aqui. É um G7. Tá parecendo o SN, Samuel. Não ultrapassa, não. Caramba, vai ultrapassar. Vai perder, não vai dar. Não vai dar. Não é nenhum, Samuel, isso aqui é inédito. Aderson Turismo, acho que é assim o nome, não deu pra ver. Mas buzinou pra gente aqui, ó. Depois eu confiro aqui no vídeo, acho que é Aderson Turismo. Top, hein? Que pena que ficou um pouco atrás do caminhão ali. Mas tá registrado aí. Valeu, galerinha. Quem souber, deixa nos comentários aí a empresa. É a Rota do Sul. Salve, salve, galerinha. Tá vindo a Rota do Sul. Tá vindo o Trans Brasil e tá vindo o LD lá atrás. É a Rota do Sul DD, pai. Vamos ver, hein? Tomara, hein? Eu acho que é a Rota do Sul DD. Top, é o G6 ao Trans Brasil chegando aí, Samuquinha. Mas aí a gente tem no canal. É o PRG. Vamos ver quem que é, hein? Top demais, hein? BRG Tour. Vamos ver. Piscou, Samuel. Top, hein, olha lá. Piscou. Show. Nossa. Trans Brasil Paradis 1200. Show de bola, valeu. Valeu, os motoristas aí desse Trans Brasil aí. Show de bola, piscou aqui pra gente. Vamos filmar outro, Samuquinha. Tá vindo outro ali, hein? Vamos ver quem que é. Tá atrás dos caminhões. Tá vindo outro lá embaixo, Samuquinha. Não. Top demais, ó. Nossa, esse é inédito. Sai aí de trás dos caminhões. Saiu. Nossa. Esse é inédito, Samuel. Nossa, bonitão, hein? Olha o zoom. Copperec, Samuel. Show inédito, hein? Sem inédito no canal, vai para a minha amiga Tiele. Aí, Tiele. Tiana Carolina, vai para você. Copperec aí para vocês aí. Aviões e ônibus é o que liga. Ó, tá chegando aí o bichão aí. É o New G, é o G7, Samuquinha. Esse vídeo aqui eu já ofereço para o meu amigo, ó. É o Queca, tá aqui, ó. Rapaz, encontrei ele aqui hoje. Vai para você, meu amigo. Aí, ó, tá chegando aqui, ó, o G7, Samuquinha. Vamos ver quem que é. Ó, o Pretatu, Samuquinha. Deu tchau. Deu tchau pro Samuquinha. Pretaturismo aí. É o que liga. Top, vai para o meu amigo Queca aqui. É São Joaquim da Barra, aviões e ônibus. É o que liga. Ei, tô lá. Top, hein? Olha lá os dois, Samuel. Já tá vendo o BRG. Olha os dois na sequência. Top, hein? Nossa, bonito demais. Olha o BRG. Top, hein? BRG. Olha o outro aí, Samuel. Ó, de novo. Trans Brasil. Olha lá. Top, hein? Valeu, os meninos aí da Trans Brasil. BRG passou aqui. Ah, e hoje vai para o meu amigo Pulso Universo aí. É o canal do YouTube aí, é o que liga. Valeu. Ah, vai ultrapassar o catedralzão aí, Samuquinha. Ultrapassa a catedral, tá praza agora. Vai para o meu amigo, olha lá. Nossa, não vai dar tempo. Top catedral. Olha lá, buzinou. Buzinou pra gente, catedralzão. Mateus Zeta. Vai para o meu amigo Davi Bus aí de Brasília. Davi Bus. Na catedral. O pai dele trabalha na catedral. Aí, meu amigo Davi, vai pra você esse ônibus aí, ó.
É o canal no YouTube aí também, galera. Davi Bus Brasília no YouTube aí. É o que liga. Catedral Turismo. Ó, tá vindo um azulzão ali, hein? É um GV. Top, hein? Isso aí é inédito, hein, Samuquinha? Mas se for um que a gente tem no canal já. Vai para o meu amigo aí, ó. Walter Silva Bons. Pra você, garoto. Top GVzão, hein? Show! Ó, o de novo, Samuquinha! Top, hein? Maurício Tu, Samuquinha, olha lá. Olha lá, Samuquinha. Olha. Top, hein? Valeu, galerinha do Maurício Tu. Show! Olha lá! Maurício Tu é o que liga aí, ó! Buzinou pra gente aqui em São Joaquim da Barra! Valeu! Olha lá, piscou! Show, hein? Olha lá, piscou! Chegando os meninos aí, ó! Top demais, hein? Top Trans Brasilzão! Valeu! Show, olha lá. Mais uma, buzinou. Top, valeu. Trans Brasil, dando moral aqui para o canal Aviões e Ônibus. Top demais. Vou embora. Paradiso 1200, é o que liga São Joaquim da Barra. Valeu.